Olá, querido ser de luz. Seja muito bem-vindo a mais um encontro do Meditando com Oráculo. Como você está? Eu sou a Lene Kó, do Ser das Estrelas, e desejo que este conteúdo sirva de contribuição para você. Meu principal objetivo com esse projeto é proporcionar momentos de reconexão interna, criando um espaço-tempo destinado à limpeza, alinhamento e fortalecimento do nosso canal e da conexão com a nossa essência e com a egrégora da luz. São disponibilizados novos conteúdos duas vezes por semana, quartas e sábados, às 9 horas da manhã, no horário de Brasília, mas você pode acessá-los quando quiser ou puder. E você tanto pode consultar este conteúdo como uma leitura de oráculo, quanto usufruir do processo energético realizado na meditação guiada. Você poderá repetir quantas vezes quiser o conteúdo todo ou alguma das partes. E para facilitar, coloco sempre aqui na descrição a minutagem específica de cada uma, para você pular diretamente para onde desejar. Lembre-se, a partir do momento em que você escolheu acessar esse vídeo, a energia já está sendo trabalhada. Então fique atento ao que chega a você antes, durante e depois de assistir. Esteja confortável e relaxado e se entregue ao processo, permitindo que a mágica aconteça. Não se prenda nem se limite ao que está sendo dito. Afinal, a fala serve apenas de ferramenta sugestiva para acalmar e ocupar a mente enquanto o processo energético acontece. Então, se não ouvir tudo, dormir ou visualizar diferente, saiba que está tudo bem e pode seguir em frente. É até recomendável que repita algumas vezes, pois com a prática afinamos mais a conexão e podemos alcançar novas profundidades ou descobrir aspectos novos a cada contato com a energia trabalhada. E importante, mantenha-se hidratado, pois a água é um ótimo condutor e facilitador dos processos energéticos. E se você tem gostado do conteúdo apresentado, não se esquece de curtir aqui abaixo. Assim, o YouTube perceberá que este conteúdo é importante e relevante e levará este material para mais pessoas. E no nosso encontro de hoje, podemos contar com a força do nosso passado ancestral, trazido por um dragão sábio e tão antigo quanto a própria terra. Matriarca de Abebre. Vou guiá-lo para descobrir a melhor maneira de curar. Este dragão chega com força e poder para mergulhar profundamente em nosso passado ancestral e trazer cura. Ela geralmente segue a linha matriarcal ao longo do tempo. Ela afirma: chegou a hora de libertar as correntes que prendem a dor contínua dos seus antepassados, que foi transmitida de geração em geração. Você não precisa assumir isso, pois não é e nunca foi sua dor de suportar. Ela nos garante que é seguro explorar antigas mágoas familiares e liberá-las para ela. Se ela apareceu hoje em sua leitura, peça sua sabedoria para guiá-lo da melhor forma para curar o passado e seguir em frente em sua vida. Ela diz: vou guiá-lo para descobrir a melhor maneira de se curar e deixar para trás a dor do seu passado ancestral. Velhas feridas familiares só pioram em um nível mais profundo se não forem reconhecidas e liberadas. Eles não servem para nada em sua jornada agora. Se a matriarca de Abebre chegou à sua consciência hoje, ela quer que você visite um antigo templo natural, um círculo de pedras,
ou um antigo local sagrado e se conecte à energia da terra existente ali. Ela pede que você se acalme, fique quieto e peça a sua orientação. Devido à sua ligação com a Vibratory Hand, ela carrega uma energia incrivelmente antiga, a dos velhos tempos, a cura xamânica dos antepassados da Inglaterra. Sua sabedoria é tão antiga quanto a própria terra. Vamos então nos colocar confortáveis, relaxar o nosso corpo, respirar profundamente, fechar os nossos olhos. Começar a imaginar que estamos em um espaço sagrado, onde o ambiente é intensamente iluminado. Estamos completamente preenchidos de luz. Sentimos a luz vibrar em cada parte do nosso corpo. E à medida que permitimos que toda essa luz nos percorra completamente, percebemos que estamos descalços, os nossos pés tocam suavemente a terra, sentimos a grama fresca sobre os nossos pés. E reconhecemos a conexão com a nossa amada Mãe Gaia. O pulso energético das batidas do nosso coração ressoa em harmonia com o pulso energético da frequência de Gaia. Temos consciência
de que estamos intensamente conectados. Ao olharmos ao nosso redor com mais atenção, nos damos conta que estamos dentro de um círculo de pedras enormes. Ouvimos a canção do vento que se desloca ao longo dessas pedras, passando por suas frestas e espaços. Emitindo um som completamente diferente de qualquer som que já tínhamos escutado antes. Este som, esta frequência, alcança em nós através da vibração espaços que não sabíamos que havia antes. Vamos sentindo como se estivéssemos desabrochando. Tudo em nós é alegria. Tudo ao nosso redor está em paz. E à medida em que somos consumidos pela alegria e pela paz de estarmos aqui, sentimos como se as pedras ao nosso redor também vibrassem. A vibração que elas emitem ressoa em tudo ao nosso redor. E se amplificam tornando tudo ainda mais intenso, ainda mais poderoso.
sentimos um grande pulso energético subir diretamente da Terra sobre os nossos pés, penetrando cada parte do nosso corpo, subindo, subindo, passando por cima das nossas cabeças em direção ao céu. E neste momento somos preenchidos pelo mais profundo amor. Todo o nosso ser é amor. Todo o nosso ser se expande, vibrando, ressoando o mais puro amor que se amplifica com a vibração do círculo em que estamos. E quanto mais expandimos e vibramos, mais surge em nós a vontade de dançar, e nos movimentar neste círculo sagrado. Porém, ao tentarmos dar o primeiro passo, sentimos que nossas pernas e pés encontram-se muito pesados. Como se estivesse presos ou amarrados em alguma coisa. E ao pensarmos sobre isto, notamos logo além do círculo que nos cerca um poderoso ser de luz. Que se apresenta na forma de um belíssimo dragão dourado luminoso. E se aproxima de nós. Este dragão nos envolve amorosamente, e nos convida a olharmos mais de perto
que está nos mantendo no lugar. E assim resolvemos descobrir o que nos mantém firmes neste local e nos impede de dançar livremente. Olhamos para os nossos pés e para as nossas pernas. Notamos que estão presos por algo que se assemelha a raízes e cipós. Tentamos encontrar de onde estão vindo e notamos que surge de algum lugar atrás de nós. E vamos muito além de onde nossos olhos alcançam. O ser de luz nos orienta a olharmos com atenção apenas para onde isto nos toca. E nos aconselha a não nos perdermos na busca de saber de onde isso se origina. Ela nos lembra que o importante é o aqui e agora e o movimento que desejamos fazer. E então, a partir deste novo espaço de consciência, olhamos cuidadosamente para onde isso nos toca e nos prende. E pelo simples fato de fazermos isto, algumas dessas raízes já se transformam em pura luz.
nos trazendo a sensação de mais leveza. Seguimos observando o que mais nos segura aqui. Ouvimos novamente a canção do vento. E reencontramos o espaço de paz, alegria e amor. O nosso ser vibra em pura luz. E esta luz abraça tudo isso que nos prende. Transmutando imediatamente a sua densidade. Começamos a nos sentirmos muito mais leves. Tudo aquilo que parecia nos prender agora nos impulsiona a seguir em frente e assim. Podemos dar os próximos passos que desejamos. Podemos começar a dançar livremente neste círculo luminoso, e enquanto seguimos dançando felizes, notamos que aquele espaço que se encontrava atrás de nós e que não conseguíamos ver com clareza, agora encontra-se iluminado
a partir daquele espaço, flui a gratidão. E reconhecendo a força que chega até nós a partir de tudo isso. Podemos ir retornando ao nosso corpo físico no momento presente do aqui e agora, movimentando vagarosamente o nosso corpo. Respirando profundamente, e abrindo os nossos olhos, ancorando a força do amor e da gratidão de tudo que veio antes de nós, e que nos impulsiona a seguir em frente em nossa jornada, completamente restabelecidos e preenchidos de alegria e paz. Assim é. Gratidão. Gostou? Que tal saber o que mais tem disponível para você? Confere na legenda aqui abaixo. Você se lembrou de alguém que pode gostar deste conteúdo? Aproveita e já compartilha com ela. Sua interação ajuda o nosso canal a crescer e chegar a mais pessoas. Curta, comenta e compartilha. Se inscreve e ativa o sininho de notificação, para não perder nenhuma novidade.